Olha aqui, ó. Saiu um maiorzinho aqui agora. Esse aqui deve dar uns 32 a 33. Ou 25. Pera aí, filho da mãe. Meu. Aí. Que lindo, cara. Parece até um flash, né? Peva bonito. É pra vida. Aí. Olha o terceiro aí. Esse é o maior dos maiores. Já soltou. Oh, tá aí atacando, viu? Tenta recolher e volta lá de novo. Ó, o melhor que eu coisei. É? Vou samear água, eu sei, eu digo a diferenciada. Mas ele vai vir. Joga lá na frente um pouquinho de novo. De novo que eu puxei. Não. Aí, e a marola? Aí a bicha. Ah, a espuma lá que fala. Espuma. Aquela marolinha. Olha lá, ó. Olha, na escuma mesmo, ó. Roubado, pô. Pegou aqui. Pegou? Pegou. É grande. Eita, grande. A carretilha tá fechada. É o grande, é bonzinho, foi é bonzinho. Mesmo. Poxa, eu tive metendo. Pra fora, pô. Calma aí, tá recolhendo devagar aqui. Foi, tá com problema, né? Deu pra ver, deu pra ver, deu pra ver. Tá filmando. Não, eu deixei folgado, ó. Outro gol fiz ali. Diabo. Pegou na minha água, foi? Não, é, ela vinha recolhendo aqui perto, né? Ele vem atrás, né? Conforme o trabalho, né? Pegar na minha, lá na frente. Ele tava só na boca, ele não pegou. Por que tu demorou tanto pra puxar? Aqui, homem, tá salvado. Tá folgado, homem. Tá folgado, ó. Aí, ó. Não, filho, vai lá, vai apertar. Nem sabia que esse bicho ia bater aí. Era grandinho também, hein? Era. Pega peixe. É rio não, é o povo, ó. A gente não pega peixe, a gente tenta pegar aí, ó. Tirar ao menos um pouco do lixo, tá? Da turma que joga no rio. Os porcos. Porco não, xingar os porcos não, né? Aí, ó. Passando o lixo aí, joguei a isca lá pra gente pegar e peguei. E grande. Estoura a régua aí. Ó. Pevasauro. Pevasauro de barranco. Assim, eu vou pegar ali. Quanto tá dando? 32. 32. Bota um pouco aqui na parede. 33. 33. Aí, ó. Uhum. Barranco, hein? Ó, pevasauro. Vai pra vida. Aí, ó. Vamos ver, indo pra vida aqui, pra ver se ele quer ir. Pega ele num dia de torneio aí. Vai lá, bichão, não se acanha, olha como vai mansinho, ó. Olha que coisa mais linda, rapaz, aí, ó. Vai ver os pais dele agora. Por isso que puxou muito mais pro lado que a minha. Vamos virar de se encontrar ainda, aí, viu? Meu, é flechinha. Flecha mesmo. Eita, vamos garantir o bichão aí. Soltou? Soltou? Ah, não acredito, danado, é flechinha. Flecha, cara. É lindo, né, cara? E amarelinho, ó. Vê se ele tá aqui de novo. Ele é o parente dele, o cardume. Eu tô vendo, eu tentei manter, trazer rápido e solto. Ah, o isca, mais homem, isca não faz isca. É, olha aí, ó. Falando na pescaria. Lá vem ele aí, tá parecendo flecha, mas é flecha. É flechinha, rapaz. Achei também. É? Achei também, é? Acho que não é não, é homem de danado, é? Aí, ó. Aquela hora saltou um, é aí, ó. Rabão é bonito. Mesmo, porra, estira. Coisa mais linda. Primeiro arremessado, camarão doido aí, ó. Salva ou não salva a pescaria? Aí, ó. Fazer propaganda logo aqui. Já tinha guardado a régua, rapaz. Pois é. Estoura agora ela. Ah, vou dizer, 29. 29? Qualquer flechinha dá 30, né? Sim, bonitinho, né? Já deu 30 e pouquinho. Esse aqui dá uns 30, vamos lá. Dá pra pôr bem assim na boquinha dele. Em cima, ó. Pera aí. Põe ela o teu celular logo, vá. Tá errado essa régua não? Lá, é, né? Porque tá, tem duas numerações. Tá colado no zero aí, vamos estourar a régua agora. 27. 27 só. 28 não. 28. 27,5, 28. Aí, pô, maravilha. Ainda bem que eu soltei aquela. E charutando. Flechinha mesmo, vem aí, rapaz. Aí, ó, flechinha de. Como é que fala? De barranco. Flechinha tá perto da gente aí, atraindo.
Cadê? Como é rápido. Ah, meu, ali não escureceu aí, ó. Pescador aí tarado. Bora. O bicho tá molhando aqui, mas o cara insiste até mostrar o peixe. Chega por hoje. Tô mordendo igual tá uma chama de abelha. Tem nojo pescar? Tô mordido aqui já. Só foi faz tempo. Ponto dos robalos fresh aqui. O bicho bateu essas horas aí. Ai, Maria. É, fumaça e borrachudo mesmo, pra dar certo. Fumaça espantasse pelo menos.